conversar com Sheila Sodré e o Marcel Nunes. Hoje o nosso tema no quadro Eu Tenho Direito à Licença Maternidade. Vamos lá, Marcel, para as dúvidas. Lady Anne Marcelino, ela disse que deu entrada, né, no auxílio maternidade. Eu tenho direito ao retroativo, ela colocou no dia 25 de abril e foi liberado dia 28 de maio, mas ela disse que não recebeu o retroativo, só recebeu menos de um salário. Nesse caso, ela é autônoma, né, Marcel? Pelo visto, sim. É, na verdade, ela vai ter direito a receber os 120 dias, né? Se foi para trás ou foi para frente, ela tem direito àquele período específico. Se ela recebeu a partir dessa data que ela informou e recebeu os 120, tudo bem, ela não vai ter direito ao retroativo. Tá. Mas caso eles contem o mês que ela, de fato, teve a gestação, aí sim precisa pagar esse retroativo. Tá, então não tem a ver com o tempo que você deu a entrada, é isso? Exato. Tá bom. A licença paternidade, vale se a esposa dele estiver sendo cuidada por alguém ou isso não importa? Já foi outro assunto aqui. Sempre funciona tudo a mesma coisa, né? Hoje em dia não, a licença paternidade depende também pelo nascimento do filho, né? Então ele vai ter direito lá a licença paternidade de 5 dias. Né? Mas nesse caso aí, né, ele quer saber se a esposa estiver sendo cuidada por outra pessoa, independente disso, independente. Os 5 dias são garantidos, isso, exatamente. Né? Após retornada à licença maternidade, eu posso fazer acordo com a empresa para sair ou pedir demissão? Acordo tudo pode, tá? Também pedir demissão também é um direito seu. Então, se a empresa estiver disposta a fazer o acordo que você está propondo, pode acontecer sem problemas. E o pedido de demissão também depende da estabilidade ou não. Ela pode fazer também a qualquer momento. Porém, só um alerta que isso é importante, é que isso seja muito bem registrado, porque muitas vezes, se isso não tiver registrado, você pode dizer depois na justiça, né, na insegurança jurídica, que foi forçada a pedir demissão. Então, essas coisas é extremamente importante você amarrar isso para não ter problemas no futuro. Isso falando como empregador. Tem uma pergunta bem interessante aqui. Quando adota, tem direito à licença maternidade? Tem sim. O mesmo direito de você gerar o filho ou você adotar, está previsto na lei, é o mesmo direito. Ó, legal. Importante, né? Tem mais dúvida no nosso WhatsApp? Eu engravidei e perdi o bebê. Tenho algum direito? Você vai, a CLT, ela traz uma previsão de quando o aborto é espontâneo, você fica em casa durante 2 semanas para recuperação. Sem então, prejuízo sem na prejuízo, empresa, né? Então, sua estabilidade em si vai ser de 2 semanas. Tá. E para a gente encerrar, tem mais uma dúvida. Quem paga INSS autônomo tem direito à licença maternidade? Claro, deixa eu só responder. Porque realmente tem, é o que a gente falou, para quem é do MEI. É de extrema importância, mas vai ter a carência, né? Ô, Sheila, você fala muito no MEI, mas eu sei, assim, minha mãe trabalhou por muito tempo, né, como empregada doméstica, diarista, e ela pagava naquele papelzinho, né, que não era um MEI. Não era um MEI, mas ela fazia o carnê. Existe ainda esse carnê ou não? Rapaz, olha, hoje em dia é tudo online, não vejo mais ninguém, não. Posso estar errado, não tem mais. Existe, mas não, hoje em dia é tudo online, de fato, não se usa mais. Você se cadastra realmente como autônomo e você fica recebendo ou tira isso pela internet, como MEI e como dona de casa. A grande questão é que muitas vezes o valor da contribuição para você ter o dono de casa, como dona de casa, ele é bem maior do que como você ser MEI. Muitas vezes aquela história tem que estar adequada. Se você está em casa, está sempre fazendo um crochê para fora, está fazendo artesanato, está fazendo alguma coisa, indiscutivelmente é melhor ser o MEI. Mas para licença maternidade tem que ter a carência de contribuição. Meses. Exatamente. Os 10 meses, como o Marcel explicou aqui, você precisa ter os 10 meses tendo pago. Se for antes disso, isso não vai ser. Se tiver atrasado, pelo amor de Deus, atualize. Ó, vão lá no Instagram de Sheila Sodré. Sheila_Sodré, que tem muito conteúdo bacana. É o Instagram dela, né? Ela posta foto dela bonita também, a gata, viu? E o de Marcel, @MarcelNunes, né, Marcel? Seu Instagram tá ali, ó. @MarcelNunes, também acompanha o Instagram dele, que tem muito conteúdo bacana. A vida pessoal dele, eu sei que todo mundo adora, viu, Marcel? Dá uma conferida na vida alheia. Eu vou ter que botar mais coisas, que quase não tem. Bota, mulher, bota muita coisa que a gente ama. E por falar em gostar da vida alheia, no próximo bloco tem os babadinhos dos famosos e tem o resultado da nossa enquete da tatuagem. Quero mesmo ver, viu? Será que você tem coragem de fazer uma tatuagem com o nome do seu amor? #sim ou #não? Manda aí pro nosso WhatsApp. Volto já.